Bom, vamos aqui mais um dia aí, CJ Refrigeração. Vamos proceder aqui colocando 50 ml de óleo nesse compressor. Foi trocado bobina, foi trocado embreagem ou platô, para quem conhece. Foi feito um trabalho aí, esse compressor chegou pra gente bem, né, avariado, mas estamos aí para resolver o problema do cliente. Um videozinho rápido. Vou colocar aqui já a minha garrafinha, já tem a marcação dela, 50 ml. Eu uso essa garrafa porque ela é isenta de sujeira. Encheu. Vamos dar o passo para ele, ó, para que ele aspire esse óleo e ele entre dentro do sistema. 50 ml é o suficiente, porque isso aqui é uma garantia que nós estaremos fazendo bom serviço. Olha o barulho, o óleo, compressor bom, para que nós não venhamos ter problema de falta de lubrificação no mesmo. Bom dia a todos aí. Vamos seguir em frente aí, né?